Fernando Marrone, com a palavra. Muito obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados, aqueles que nos acompanham. Em primeiro lugar, fazer aqui um registro sobre a data de ontem, uma data muito importante para o Brasil, é o Dia da Consciência Negra. Meu companheiro Luiz Alberto, um lutador e um grande combatente nessa área contra a discriminação e a favor da cultura negra no nosso país. Esta cultura que tanto fez, não só do ponto de vista produtivo, mas também do ponto de vista imaterial, com a sua cultura, com a sua música. E um dado interessante, senhor presidente, que no último censo do IBGE, a população jovem entre 16 e 25 anos é a que mais se identifica, com 54% assumindo as raízes da sua etnia negra, o que mostra que o nosso Brasil avança com uma consciência bastante importante nessa área dos direitos humanos, da consciência ética do nosso país. Portanto, fica aqui o nosso abraço, nosso cumprimento a todos os negros e negras do nosso país, nossa companheira Benedita da Silva, em sua homenagem. Queria também, senhor presidente, falar um pouco sobre a COP17 que se avizinha. E nesta semana que passou, o painel intergovernamental de mudanças climáticas da ONU, o IPCC, não houve consenso sobre a intensidade ou sobre a frequência dos novos efeitos, dos novos eventos climáticos. Agora, há um consenso entre os pesquisadores e os cientistas do mundo, e isso foi assumido pelo IPCC, de que cada vez mais as chuvas serão mais violentas, as secas nos locais secos serão mais violentas, portanto, toda a sorte de catástrofes ambientais vão, né, se acirrar durante o século XXI. Uma preocupação muito grande também, eu já havia participado do Fórum do Habitat da ONU sobre mudanças climáticas, em que a ONU chama atenção para o aumento do nível do mar, principalmente nas ilhas e principalmente em populações litorâneas. Portanto, senhor presidente, penso que a COP17 deve ser um momento importante para o Brasil apresentar mais uma vez a sua política, o que foi assinado, o que foi acordado e o que estamos fazendo para a diminuição do efeito estufa, das emissões de carbono causadoras do efeito estufa. Esta conferência é importante alertar para que os países, mas não só os países, as cidades, né, todos aqueles que têm responsabilidade com as construções, habitações, que é preciso que o mundo se dê conta de que cada vez mais nós temos que nos afastar dos rios, cada vez mais temos que nos afastar do litoral, não podemos permitir, né? A ONU fala que em 2050, com aumento de 1 grau de temperatura, o nível dos oceanos deve subir 1 metro. Isso significa que nós teremos retirantes climáticos, como já temos hoje. Mais de 200 milhões de pessoas estão em situação que não podem voltar para a sua terra, ou porque ela não é mais fértil, ou porque está alagada, ou porque sofreu sofreu escorregamento e assim por diante. Portanto, senhor presidente, penso que a delegação do Brasil deve cumprir na COP17, mais uma vez, o seu papel de exigir do mundo não só as mitigações, mas também o pagamento pelos serviços ambientais daqueles povos que detêm florestas, que detêm natureza e que podem capturar esse carbono que é tão nocivo ao efeito estufa do nosso planeta. Muito obrigado, senhor.